não vai ficar bem passada, não. Sai, Ricardo, daqui, sai. Oxi, sai daqui. A coisa do homem já não presta ele, já não passa as coisas direito. O quê? Vai querer o topinho? Quero. Faça. Tá tão louca a sua cara, nojento. Vai querer o pãozinho assado também? Pãozinho assado? Quero. Faça. Faça, como tô boa com você, não. Ah! Olha, minha gente. Essa blusa aqui, eu usei ano novo. Olha a situação dela. Peraí, deixa eu mostrar pra você sobre a câmera. Olha pra isso, gente. Eu usei ali ano novo. E ela ainda não lavou. Ixi, nem vou lavar. Vai. Vou lavar a bosta. Vai lavar sim. Não jogue não na Vai lavar, pô, não vou jogar não. Tô se empregada vai não. Vai ficar aí, que eu também não vou lavar. Eu mudo meu nome se eu lavar essa blusa? Após problema seu. Eu mudo meu nome se eu lavar essa blusa? Se eu lavar essa blusa? Tome, lave. Eu já disse que eu não vou lavar, cara. Pior espécie. Olha como ela é ligeira pra comer, minha gente. Rapidinha, olha. Claro, também. Você é devagar. Pra sustentar uma coisinha dessa. Ah. Olha, olha. Olha. E com muita manteiga, viu? Agora treina Quem tanto gosta de isso. Pouca manteiga é Graziano, não sou eu. Agora treina tanto na academia. E o que é que tem a ver? Treine mesmo pra me dar fome. Treine pra continuar treinando. Mas, menino, é pra me dar bem muita fome. E quem quer ficar mais, eu já disse quem é. Será que você não aprendeu? Aí, quem junta, é eu comprei pra mim, por causa da minha coluna. Oxi. Que eu tô pra corrigir, minha gente. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Comprei um precinho bem barato. Bem barato mesmo eu comprei. Porque eu tenho mania de relaxar e às vezes eu fico assim, entendeu? Aí ela aqui ajuda a me dar postura. Depois eu mostro pra vocês como é que usa. E eu comprei num valor assim, bem pouquinho mesmo. Muito bom. Lógico, porque esse negócio é o seu tamanho pro negócio da coluna. Poder, se enxerga, poder. Tira. Isso aqui é pé, você usa. Menina, é sério, menina. É pro seu bem isso. É pro seu bem, menina. Tá pro meu bem, minha mãe é comer. Que meu bem. Fique quieto, vai dar a pessoa comer. Vou levar você pra nutricionista, eu. Olá, você para um nutricionista. Pra você. Você tá precisando. Pra você. Ou se não pegar uma chica com a Graziane Barbosa. Não, você me vira nutricionista, eu tô brigando com ela. É discussão. Se querer é poder, tem que ir até o final. Se quiser vencer. Oi, gente, meu nome é Shimotufia, mas me chamam de Alice. Dizem que eu vivo no mundo das maravilhas, que eu invento, que eu crio, que eu minto. Não, eu sou verdadeira. Inclusive, Boninho me ligou, o Boninho me ligou. Eu sou a nova BBB, para, eu sou a nova BBB, entendeu? O Boninho quer que eu vá pro Big Brother. Mas ele tá com medo de eu ofuscar as meninas, porque eu sou muito bonita, eu tenho muita beleza. Ele falou, não, Alice, você é muito bonita, você vai entrar no Big Brother, mas eu não sei se eu quero, tá? Não foi a produção que me ligou, foi o Boninho mesmo, inclusive ele quer almoçar comigo, porque ele quer que eu entre, mas eu falei, Boninho, eu não vou entrar, ele até chorou, que ele falou que eu sou uma forte, entendeu? Inclusive, Neymar tá falando comigo, Neymar. Neymar, não quero, não rola, Neymar, toda vez ele fica mandando direct pra mim.
Neymar, eu não quero, não pode, entendeu? Não pode, entendeu? Não vai rolar. O Neymar fica... Olha, ele mandou um nude pra mim, o Neymar. Entendeu? Não rola. É, então é isso, gente. É, não sei se eu vou pro Big Brother, porque também o Léo Santana, ele tá com ciúme, porque eu vou, Léo. Ele não quer que eu vá. Eu já disse, Léo, Léo, não rola, Léo. É sério, eu tenho anos infantil, a sua pomba é muito grande. Entendeu? O Léo quer, porque quer meter a pomba dele, mas eu não aguento a pomba do Léo. Não aguento a pomba do Léo, é muito grande. É, eu acho que eu vou ser a BBB, mas tô pensando ainda, tá? O Boninho... Inclusive, gente, Justin Bieber, Justin Bieber me chamou pra fazer uma música com ele, entendeu? É, o Justin Bieber, ele tá muito arriado por mim, ele disse que me acha muito linda, que eu sou o perfil de um clipe novo dele. Ele quer que eu faça com ele esse negócio, eu não vou, não vou. E outra coisa, gente, é segredo esse, tá? Eu vou ser uma nova X-Men no filme. Vou ser uma X-Men, eu fui convidada, que vai ser um... Eu vou ter um poder da mente, entendeu? Tudo que eu passei com a mente vai congelar. É, não era pra eu falar, mas eu tô falando, entendeu? É, eu vou ser um X-Men, o meu poder é esse. Tudo que eu pensar, quando eu fazer assim, gente, com o dedo, olha, vai congelar as coisas. Aí eu boto ali, aí congela, entendeu? É, eu quero falar pra você também, Ivete, não quero cantar com você, Ivete, no trio. Não quero, é muito picuinha, você e a Cláudia ficam brigando por mim, eu não quero isso. Não vou cantar com nenhuma das duas, não vou cantar com Ivete e nem com Cláudia Leite, entendeu? Não quero cantar aí no trio, entendeu? E Lore, para de mandar pra mim mensagem, eu não quero o Léo Santana, ele que me procura, Lore. É o Léo que fica no meu pé, eu não quero, eu não posso, eu não sou você. Eu não aguento a pomba dele, é muito grande, eu tenho anos de infantil, eu sou bonita pra caramba, é isso, Lore, entendeu? Aí você me chama de Alice, só porque eu sou verdadeira, gente. Então é isso, mais tarde eu volto pra falar com vocês, tá? Só falei. Gente, repara. Todinho um toletinho de merda isso aqui dela. Ai, das minhas amigas fica tudo assim. Minhas amigas são tudo... Ora, tudo com macho. Já morrendo de velho, mas tudo com pato rico. Que elas podem poder. Eu também posso, eu que não quero arrumar um velho. Vamos. Oxe, eu não vou assim não. Oxe, vai sim. Vou não. Tira essa preservada. Oxe, vamos, menina. Não. Vou não, Ricardo. Ai, é sério, o cabo. Ai, ela pega meu cabo, gente. Para, sua louca, é sério. Ai, eu não gosto disso, fica pegando minhas coisas, não sabe onde coloca. Não, é sério, para de me filmar, seu louco. É sério, para, seu louco. Vocês acham que vai perder a oportunidade, minha gente, dessa? Não. A gente feia não pode escolher muito, não. Que vinha lucro. Se ele quiser bater na sua cara, tem que deixar. Eu deixei, minha gente. Nem titubeei. Eu nem titubeei, deixei na hora. Estou indo agora na casa de vozita com a poder, olha. Ela ainda nem tirou essas coisas, pode ter tirado ontem, esses Papai Noel. Acho que isso aqui foi 10 contos, isso aqui foi. Vai te embora, Ricardo. Acho que foi bem mais caro, vai pra uma bocha. R$10,50. Oxi. R$10,50. Não, deixa. Eu vou com isso. Vai, vamos logo. Vou não, Ricardo, tira da cabeça pra levar a cobra. Ai, meu chapéu. Falou comigo, Léo Santana, olha. Léo Santana. É mentira. Mentira da boca.